Olá, bom dia, muito bem-vindos! Quanta honra receber essa princesa! <laughs> bom dia para todos, é um prazer, uma alegria estarmos aqui nessa manhã de segunda, falando de um assunto tão bacana, tão necessário. Um, assuntos que são de extrema relevância, de extrema importância, numa área que é um furacão, <laughs> que é assim, um... novidades a todo instante. né? E ninguém melhor né, para representar tudo o que está acontecendo nessa área né, do que a nossa princesa, que eu posso chamar de princesa, porque essa daí passou lá atrás, foi me orientando de mestrado, brilhante. E desde, que, desde menina, que ainda é menina, mas assim, quando estava comigo, como me orientando, eu olhei assim Eu disse: é uma estrela. <laughs> e eu não estava errada. Bem-vinda, Emanuele de Paula, nossa Manuzinha, tá certo? E como é de praxe, eu vou ler aqui o currículo da minha menina, <laughs> gigante como ela só. Manu tem graduação em Contábeis, concluída em 2014. Mestrado em Ciências Contábeis na UFPF foi minha orientanda, a minha princesa amada, uma pesquisa maravilhosa, uma pesquisa difícil que ela fez. E ela é pesquisadora pelo CNPq. Também é doutoranda em Ciências Contábeis pela Fucap, se Deus quiser termina este ano. Possui graduação em andamento. De gestão Empresarial e Fiscal na FGV e Uniter, respectivamente, MBA de Metodologias Ativas na UniNassal e Advocatícia Tributária no Ebrad. Tem experiência de sete anos no setor contábil, teve a oportunidade de, tra de trabalhar na área do Departamento Fiscal Trabalhista, Abertura e encerramento de empresas, contratos, departamento financeiro e auditoria. Experiência em realização de laudos periciais, pois trabalha como perita assistente desde 2014. Participou de diversos cursos relativos ao Comitê de Pronunciamentos Contábeis. E auditoria trabalhista no CRC. Participou do curso de perícia contábil, disponibilizado pela Associação de Peritos Judiciais do Estado de Pernambuco, a PGEP Realizou o curso de auxiliar fiscal no Portal da Educação e concluiu a especialização na FIPECAF, extensão em IFRS e normas internacionais oh, de auditoria. Se eu soubesse, eu tinha votado duas linhas, prof. <laughs> Eu tinha votado só professora e <laughs> Bem-vinda, minha menina amada. Muito bem-vinda, o palco é todo seu. Parabéns. E pode começar aí. A gente vai estar aqui lhe ajudando, lhe mediando e lhe auxiliando em tudo que você precisar, meu amor. Perfeito. Muito obrigada, prof. Gente, eu tive a honra de ter a prof aqui comigo, um no num período do mestrado, foi uma grande mentoria. E eu vou ser sincera, eu só fiquei sabendo hoje de manhã. E eu disse, Fara, que é responsabilidade botar ela como minha, minha mediadora. Eu disse, o que é que eu vou falar direito aqui nessa, nessa live? Eu disse, Fara, você não me avisou sobre isso. Eu não estava preparada psicologicamente para estar tá dividindo tela com ela, entendeu? Porque é um sucesso em tudo que ela faz. Então, prof, para mim é uma grande honra estar tá aqui, só dividindo a telinha aqui com você na live, Sinceramente, eu estou agora com grande responsabilidade, porque a abertura do Dia do Contador, tô aqui com a prof, um monte de gente aí online desejando bom dia, bom dia a todos, com todo carinho. Ainda mais que a gente tem que comemorar essa semana maravilhosa. Na verdade, meu currículo, só de dizer que eu era professora e contadora, já tava maravilhoso, porque ser contador já é ser basicamente um multiteste e um super-herói, né? Hoje em dia. Para a gente ser contador, é tanta competência que é necessária, né? Sem nem contar a nossa competência de comunicação, né? Porque nossos clientes atualmente são tudo na nossa vida. Eles ligam para falar da família, de relacionamento, de, da área tributária, da área trabalhista, do que aconteceu na empresa. Então, assim, bastava dizer que era contadora, que já era muita coisa. Então, prof, muito obrigada pela introdução. Muito obrigada a todos que estão aqui. Ó. Bom dia, estou vendo aqui com carinho todas as mensagens de vocês. E vamos começar essa semana maravilhosa, que é a semana do contador, que muita gente nem liga, diz: ah, para que que a gente vai comemorar essa semana? Gente, é a chance que a gente tem de reconhecer o nosso valor, o nosso trabalho. A gente tem que participar de cada palestra essa semana, de cada evento essa semana, buscando sempre valorizar, mostrar o quanto o nosso serviço presta, quanto a gente ajuda as empresas. Afinal de contas, eu costumo dizer, já imaginou se os contadores parassem dos estados, simplesmente parassem de fazer as coisas, não gerasse imposto, não gerasse folha, o que, que seria das empresas e do governo? Nada. Então, a gente tem uma capacidade muito grande de ajudar a empresa, de ajudar o governo, auxiliar a fiscalização, que é o que eu vou falar hoje aqui. E é claro, é uma área de muito risco, mas é uma área de muita emoção que sempre tocou o meu coração. Então, eu espero sinceramente que vocês consigam aí ver meu, todo o meu carinho. Para a área de contabilidade com a palestra de hoje, porque ela com certeza vem de muitas gerações da minha família, é a área mais emocionante que eu já conheci. Não existe profissão mais emocionante e mais apaixonante que a de contabilidade. E eu espero que eu consiga passar isso para vocês hoje, tá certo? Então, por favor, se puder botar os slides, eu agradeço. <laughs> Olha aí, bom dia, RJ, excelente, show. Olha o pessoal colocando aí quem tá presente. Vai colocando aí, gente, de onde vocês são. Vai ser ótimo. Pode ir colocando. Gente, hoje nosso objetivo, que a gente vai ter um bate-papo aqui com a prof, tudo, é justamente falar das novidades trabalhistas e previdenciárias para 2023. Por quê? A nossa área é muito emocionante, gente. Todo dia eu me sinto que nem 007, Missão Impossível, com várias novidades. Todo dia alguma interpretação daquilo que a gente tava fazendo é nova. Algum juiz fala uma coisa nova. Algum autor falou coisa nova, e a gente fica nesse meio, nessa loucura, tentando passar todas as informações para os nossos clientes, as empresas. Então, gente, hoje o nosso objetivo é trazer para você principalmente as novidades relacionadas à declaração acessória de fiscalização para 2023. Porque esse 2022 bombou, 2023 promete muita coisa. Vai ser um ano realmente onde a gente vai largar várias declarações do passado e começar a focar no futuro da área do departamento pessoal, que são justamente as novas declarações, que é o E-Social, FDIN, FDCTF Web, Perde Comp, que são altamente fiscalizatórias. Então vai ser uma delícia falar isso aqui com vocês, garanto que vocês vão se divertir. Vou falar bem levemente, bem tranquilo, para a gente conseguir entender direitinho, tá bom? Olha aí, ó. <laughs> Sejam bem-vindos. Então vamos lá. Meus amores, é o seguinte... Essa imagenzinha aqui dizendo que lá vem o E-Social, acho que não é nem justo, né? Já foi o E-Social. O E-Social chegou aqui desde 2017, 2016. Na verdade, a ideia vem lá desde 2009, que a gente discute sobre o E-Social. Inclusive, ele é o motivo pelo qual várias pessoas, quando me encontram aqui em Recife, ficam me chamando de Manu Multa, por causa do E-Social, né? Por causa das multas do E-Social. Então, o E-Social já veio faz tempo, mas ainda está faltando ser 100% implantado. O projeto do e social ainda é muito maior. Então, o que eu quero tratar aqui para vocês é as novidades que vai ser relacionada a isso no ano 2023. Como também, caso alguém não saiba, esse ano já começaram as multas de admissões e demissões relacionadas ao e-social. Então, já tiveram empresas esse ano que começaram a receber multas por enviar admissão e demissão fora do prazo. Então, sim, meus amores. Infelizmente, ou felizmente para algumas empresas que estão precisando se adequar, as multas já estão chegando. Então essa história que o eSocial Social não dá mais multa, isso não é mais a realidade. O eSocial Social já começou a fornecer multas já para as empresas, principalmente em fiscalizações presenciais. Então cada vez mais, caso o cliente não esteja adequado, a gente tem que puxar para os prazos, para as penalidades, porque a fiscalização está aumentando e não é mais só em grandes empresas. As pequenas e médias empresas, o simples nacional, o MEI, também estão envolvidos. Eles também estão inseridos dentro dessa fiscalização. E é algo assustador. Entendeu, meus amores? O pessoal estava até dizendo: eu fui numa aula, dá uma aula, e teve um pessoal que falou assim: Ah, mas a geração da gente agora é muito boa. Porque tudo a gente bota dentro do sistema, joga as informações, ele processa e envia. Você não precisa fazer nada. Eu sou da época que tinha que dar Mas aí a gente lembra essa pessoa que Hoje em dia, realmente, a gente tem sistema para automatizar tudo, graças a Deus, né? Mas é que tá, o sistema automatiza tudo para que a gente possa passar mais tempo na análise. Porque hoje, se a gente manda uma coisa errada para fiscalização, a chance de ser fiscalizada e multada é muito mais alta do que era no passado, não tem nem comparação. Hoje em dia, você errar, gente, a chance de você ser multado é quase de cara. Então. É essa questão, os sistemas, as tecnologias que têm chegado, graças a Deus, eles estão che chegando para justamente cumprir toda a parte operacional, para que a gente possa ficar justamente na parte consultiva. Porque o departamento pessoal, meus amores, não é só gerar folha de tributo. Todo mundo gera uma folha de tributo, jogos, informações dentro do sistema, processa tudo lá e gera. A gente é muito mais do que isso. A gente tem que ter a capacidade de analisar informações, precedente normativo, orientação jurisprudencial, analisar como é que estão as súmulas, as soluções de cosites, trazer as melhores interpretações para o cliente, estar do lado do cliente na tomada de decisão. É isso que vai diferenciar um DP que vai continuar de um DP que, infelizmente, não vai conseguir continuar no mercado. Também essa é a forma que a gente tem de fugir do leilão de preços que existe. Falem para mim, gente, no chat. Quantas vezes você não verem pessoas cobrando 100, 200 reais para fazer o departamento pessoal, e quanta gente quer cobrar um valor muito mais justo do que esse. Então, existe um leilão de preços no mercado que você vai ter que se diferenciar, deixando claro que você não só gera folha e tributo, você gera toda a parte consultiva de análise, que é o que vai fazer diferença em processo trabalhista e em fiscalização. Mas vocês já viram isso, gente? Bota aí no chat. Gente cobrando 100 reais, 200 reais para fazer DP. Com toda essa complicação que é o E-Social, gente. Pelo amor de Deus. Mal paga no seu tempo. No tempo que você tá lá. Então, assim, tem cliente que literalmente tem gente pagando para trabalhar. Entendeu, meus amores? Então, o E-Social ele veio para modificar isso. Ele veio com penalidades, com multas, com prazos, para fazer com que aquela legislação antiga seja cumprida ao pé da letra. E é claro que se incomoda porque a legislação, gente, é muito teórica. Tem coisas que realmente tem empresas que dizem que nunca vão fazer, porque na prática aquilo ali não funciona, não tem, não tem, não tem custo suficiente, não tem como marcar com aquilo. Mas o nosso papel como DP, como contador, que eu sei que nem todo DP é contador, mas nosso papel dentro do escritório é passar as informações para o cliente, independentemente se ele vai aceitar ou não. A gente passa as informações. Agora, se ele vai querer vir para o caminho da luz, como a gente costuma dizer, aí é com ele, entendeu? Aí a gente não pode fazer mais nada. Então, meus amores, só para vocês terem uma ideia de como a legislação ela é, é linda, ela é, ela é vasta. Tem uma lei que deixa claro que a cada 90 minutos. Sabe, Melina? E essa lei foi polêmica lá no meu escritório. Teve uma lei que deixa claro que a cada 90 minutos, uma pessoa que trabalha com digitação no computador tem que descansar 15 minutos. Isso antigamente era para o digitador, que era uma função antiga. Então ele passava muito tempo lá digitando. A cada 90 minutos tinha que descansar 15. E acabou se equiparando também para a função que hoje em dia a gente fica no computador. Então todo mundo que fica mais assim a maior parte do tempo no computador, a cada 90 minutos tem que ter 15 minutinhos para descansar. Agora me diga, quantos escritórios consegue fazer isso, hein, Melinda? E vocês? O que vocês acham? 90 minutos a pessoa tem que levantar até ponto. 15 minutinhos. É complicado, né, Manu? É, basta, é muito difícil. Porque, é que, às vezes, você está começando a se concentrar naquela hora, com o telefone tocando, com o WhatsApp tocando, com tudo acontecendo ao mesmo tempo. É aquele minuto que você está começando a se concentrar e a pessoa diz: não, levanta, que a gente vai ter que tirar 15 minutos de intervalo. Entendeu? Então, meus amores, é... só para deixar claro para vocês, isso aqui é só um exemplo, mas vocês têm vários exemplos de coisas que realmente na prática são muito difíceis de aplicar. Então, vamos lá, Manu. O que você vê de novidade para 2023 do e-social? Vamos lá. O que que a gente vê de novidade para 2023? Gente, a gente sabe muito bem que, de acordo com o calendário, basicamente, o grupo 3 e o grupo 2, que tem agente nocivo, químico, físico e biológico, que eu vou explicar para vocês, que não tem, na verdade, esses agentes, vão começar em janeiro de 2023 a partir da SST. Isso aqui eu vou explicar para vocês. Como também temos órgãos públicos que vão começar em janeiro de 2023 a enviar os eventos de saúde e segurança. Também vou explicar isso aí para vocês. Então, o final da implantação da social, não digo nem o final, mas perto do final da implantação da social, vai acontecer em 2023. Vai entrar a área de saúde e segurança. Como também vamos ter um novo manual da social com mais informações para serem implantadas no ano que vem. Então, vai ser um ano, gente, movimentadíssimo, do jeito que a gente gosta, tá certo? O pessoal dizendo eu tiro direto e folgo de uma vez ou <laughs> Ezra dizendo na prática não funciona nenhuma dá para não funciona não dá certo o pessoal comentando aqui no chat <laughs> gente são vários isso aqui é só um exemplo mas vocês têm vários exemplos de coisas que na teoria é de uma forma mas na prática a gente percebe que não funciona e qual o problema disso meus amores prestem atenção se a gente vai terminar de implantar o e social ano que vem já está começando as multas da DCTFEB não vai demorar muito para a gente começar a ver multas, quem sabe, a gente nem sabe sobre o futuro, automáticas do e social Ou cada vez mais multas em fiscalizações do E-Social. Então, a gente tem que começar a consolidar nosso cliente. Que é aquela história de que eu nunca fui fiscalizado por causa disso, isso nunca aconteceu comigo. O cliente adora dizer isso, né? Poxa, Manu, isso nunca aconteceu comigo, nunca tive problema, por que você acha que eu vou ter agora? Por causa, justamente, que o é social veio para mudar isso. Gente, o que o que o fato de você nunca ter sido fiscalizado não significa que você não vai ser. Entendeu? Então, é importante deixar claro e enfatizar isso, tá? Aí vamos contar logo as novidades, que eu sei que vocês estão ansiosos, né? Em janeiro de 2023, meus amores, só para vocês saberem, todas as empresas que não têm agente nocivo químico, físico, biológico, vão começar a enviar os eventos de saúde e segurança no é social. Mano, me explica mais que eu não entendi. Vamos lá. Meus anjos, esse ano as empresas do grupo 2 e 3, que tem agente nocivo, químico, físico, biológico, começaram a enviar os eventos do SST a partir de 10 de janeiro desse ano. E o que acontece? Teve várias empresas que não começaram a enviar. Por exemplo, meu escritório. Meu escritório não tem agente nocivo, químico, físico e biológico. Eu costumo dizer que os maiores riscos que existem dentro do escritório de contabilidade: o primeiro é o risco de você enlouquecer. Que inclusive, já escutei escritórios que teve uma pessoa que bateu a porta, saiu correndo no corredor e nunca mais voltou. Então, o primeiro risco de, de escritório, com certeza, de enlouquecer. Isso é um motivo, inclusive, onde o meus meninos tem tela lá na, na janela. que teve, inclusive, funcionário que jogou o computador pela janela, papel, aquela loucura. E o segundo risco foi o risco ergonômico. Então, no escritório, não tem agente nocivo. Aí o que, é que acontece? Muitas empresas que não têm agente nocivo vão começar agora, em 1 de janeiro de 2023. Então, o que, é que significa para mim, Manu? Significa que você tem até o final do ano, para conversar com seu cliente, para ver quem é que vai enviar esses eventos da SST. E se me permitem, eu até gostaria que vocês colocassem no chat é, para mim, para eu saber quem decidiu enviar os eventos do SST, quem passou esses eventos para o profissional de saúde e segurança. Coloquem para mim no chat para até saber de vocês. Porque isso está sendo uma grande discussão na área. Até mesmo o já se pronunciou dizendo que esses eventos de saúde e segurança não tem nada a ver com o contador. Mas infelizmente tem alguns contadores que estão cedendo e enviando esses eventos para tentar, como é que eu posso dizer, para tentar ajudar um empresário. Entendeu? E eu entendo isso. Se você tem um departamento interno para de saúde e segurança, para enviar esses eventos, é show. Mas se você não tem um departamento interno que conheça desses eventos de saúde e segurança, como é que você vai conseguir enviar esses eventos, analisar eles, no caso de uma fiscalização, conseguir Dizer a resposta da fiscalização, solucionar um problema para o cliente. Entendeu? Por exemplo, meu escritório, gente. Meu escritório ele não tem um departamento interno de saúde e segurança. Então, como é que eu vou conseguir enviar esses eventos? Então, eu acho que queria muito que vocês colocassem no chat aqui para mim, se vocês decidirem enviar esses eventos ou passaram para o profissional da SST. Porque vocês têm que conversar, já eram para estar conversando o quanto antes com seus clientes para definir isso. Porque se eles tiverem que procurar um profissional de saúde e segurança. Que eu acho que é melhor, tá? Pra enviar esses eventos de saúde e segurança, eles têm que começar algo de agora. Porque, gente, a gente pisca, já é final do ano. Vocês estão percebendo? A gente tá chegando perto do décimo. Minha gente, pelo amor de Deus. Eu tava um dia desse, dizendo, Meu, parece que eu acabei de sair do décimo, e eu já tô voltando pro décimo de novo. O que que tá acontecendo com a minha vida? <laughs> Entendeu, meus amores? Olha aí, a Prof, acho que vou cair e voltou, ó. Eu não sei se caiu e voltou, mas voltou aqui, a Prof, tá pra aqui. <laughs> Olha aí o pessoal comentando aqui, ó. Olha, deixa eu ver aqui os comentários. Olha, indicamos uma empresa de saúde e segurança para o cliente. Não vamos enviar. Show, Joyce. Excelente. É meu posicionamento também. Mas é apenas minha opinião, tá, gente? Pode ter gente que discorde. Eu acho que a obrigação de segurança do trabalho. Excelente, Roberbânia. Show. Técnico de saúde e segurança. A Ma Nayane já comentando. A Malaninha. Passamos para o profissional da SST. Show. Ale, coisa linda. Bom dia. Olha, a Natália. Foi passado para o profissional. A Renatinha também concordou. Uberbunny também. Olha aí, o Paulinho também fez a mesma coisa, ó. indicou para o cliente para procurar um profissional de saúde e segurança. Show de bola, gente. Gente, pelo que eu estou vendo aqui, eu posso estar tá errada, pode ser que algumas pessoas deixaram de comentar, mas pelo que eu estou vendo aqui pelos comentários de vocês, vocês também acham que devem indicar uma pessoa de saúde e segurança. Eu também, e eu vou dizer o porquê, tá? É o seguinte, gente, vamos lá. São três eventos que são enviados para a social, certo? Deixa eu explicar. O primeiro é a CAT, que é a comunicação de acidente e trabalho. O segundo é o monitoramento da saúde do trabalhador. E o terceiro são as condições ambientais de trabalho. Aí você diz, Manu, só são três eventos. Isso é muito simples. Não é tão simples assim para uma pessoa que não é da área. O fato de você ler as normas regulamentadoras não te faz nenhum técnico, nem engenheiro, nem um médico. Da César, o que é de César? Da mesma forma que a gente não quer eles se metendo na nossa área, eles também não querem a gente se meter na área deles. Então, assim, esses três eventos, olha o que você vai ter que enviar. Você vai ter que pegar o LTCAT, o PPRA, que é, se foi do ano passado, ou o PGR, que é o mais atualizado, que é a partir desse ano, e o PCMSO, para que, com base nisso, você possa analisar esses laudos e mandar por funcionário para social as condições ambientais de trabalho. Então vamos lá. Eu pego os laudos, boto do lado. Se eu tenho 200 funcionários, eu vou ter que mandar de cada um deles separadinho as condições ambientais de trabalho que cada um deles está envolvido. Gente, então não é somente pegar um laudo, anexar e enviar para a social. Isso eu acho que qualquer um faria. Não, existe uma análise do laudo para complementar as informações dentro do sistema. E se você errar no meio do caminho, a culpa não vai ser do profissional de saúde e segurança, não. A culpa vai ser nossa. E as multas de saúde e segurança, gente, são aterrorizantes, pelo menos para mim. Varia de R$ 1.812 a R$ 180 mil, reais, entendeu? Tem multa por você enviar as informações de agente nocivo errado que chega a R$ 99 mil. Reais. Então, é muita responsabilidade para simplesmente a gente dizer, para ajudar o cliente, tá? Porque os contadores que estão fazendo isso estão tentando ajudar o cliente. Para a gente dizer, olha, eu vou pegar essa responsabilidade para tu não ter esse custo, e depois lá na frente tem um monte de multa. E a gente tem que se responsabilizar, tá? Porque na hora a empresa vai dizer, não foi você que viu? Você que se responsabilize. É simples o negócio. Então, dizer, por funcionários, condições ambientais de trabalho, acompanhar com o passar do tempo para ver se isso modificou. Porque se modificar esse é a condição ambiental do trabalho, eu vou ter que mandar novamente o evento, mandar os exames, mandar a CAT. Gente, que é um evento que me deixa aterrorizada à noite é a CAT. Meus amores, eu não sei dizer para vocês, quantas noites noite, eu já pensei em como é que vai ser a minha vida com CAT. Porque se eu fosse só acadêmica, eu acho que eu seria um pouco mais feliz. Mas não, eu tenho escritório também. Então tudo que eu vejo na teoria, eu digo, meu Deus, como é que vai ser isso na prática? E eu já começo a perder, por isso que a gente perde tanto cabelo, entendeu? Tem um antes e depois da gente ir no escritório. A gente perde cabelo. No meu caso, a KDMP, eu quero comer um biscoitinho. Não tem jeito, gente. Porque eu fico pensando, beleza, a CAT, comunicação de acidente de trabalho, qual é o maior problema que tem nela que vocês conhecem tão bem? A CAT tem que ser enviada em um dia útil. Gente, a comunicação de acidente de trabalho tem que ser enviada em um dia útil. Antigamente, a gente mandava a CAT para o CAT Web, que era bem menos fiscalizatória. Agora a gente está enviando a CAT para a social. Gente, a gente já está enviando a CAT para a social. E aí, como é que vai ser isso? Qual, qual, eu ainda não sei qual é o estilo de flexibilidade que eles vão ter. A CAT pode gerar uma multa de 7 mil reais por enviar fora do prazo. E a cada reincidência vai dobrando. Então, a comunicação de trabalho, quando ela é normal, ela tem que ser enviada em um dia útil. A CAT, quando é seguida de morte, tem que ser um aviso imediato, que me deixa mais apavorada ainda. Porque o que, é que significa imediato? Imediato no momento que eu soube. Porque não tem? Às vezes a pessoa sofreu, meus anjos, um acidente de trajeto. A pessoa estava saindo do escritório, indo para casa e sofreu um acidente no meio. E daqui que o um empresário fique sabendo, às vezes não é o dia posterior, às vezes não é no mesmo dia. Às vezes até demora um pouco. E às vezes, para a gente ficar sabendo, demora até o final do mês. E isso é uma mudança cultural muito grande que a gente tem que fazer. Entenda: tudo é social, todas essas mudanças são mudanças culturais. A gente educar os empresários para mandar as informações dentro do prazo, porque não adianta de nada a gente arrasar como contador, ser um excelente DP, se ninguém manda a informação com qualidade para a gente e sempre manda o atrasado. Então a gente tem que educar o nosso cliente, mudar a cultura dele para entender a importância das informações que ele manda, entender o nosso trabalho, que a gente só não gera atributo, gente. A gente não tem mais jeitinho a dar. Inclusive, uma expressão que eu tenho, que eu tenho usado muito ultimamente é: não tem como dar jeito. Em coisa errada. Não tem, não tem como dar jeito certo em coisa errada. Tá errado, tá errado. Não tem muito mais o que fazer. Concordo comigo, meus amores? Me digam aí no chat se vocês estão aterrorizados com o prazo da Cátia para eu não me sentir tão sozinha na solidão. Porque isso aí tá me aterrorizando. Que a Cátia, ela tem que ser enfiada muito rapidamente para um órgão muito mais fiscalizatório. E quando a gente deixa na mão de saúde e segurança, é até um pouco melhor. Porque às vezes a gente nem sabe. Vamos ser, vamos ser sinceros, às vezes a gente nem sabe se é um acidente de trabalho. No período da pandemia, vários clientes chegaram para mim perguntar: "O Covid é acidente de trabalho? Eu disse: sei lá, depende. Tem que ser analisado o nexo causal. Se aquilo que aconteceu com o um funcionário pode ser relacionado ao trabalho, é uma coisa muito mais complexa. Então, às vezes, quando vem diretamente de uma pessoa de saúde e segurança, fica mais fácil. Entendeu, bebês? Olha aí, ó. Totalmente fora da realidade, sem dúvida, a Kátia aterrou. Eu, eu acho que ninguém aqui vai dormir à noite por causa disso, entendeu? Gente, não siga a minha loucura, entendeu? Eu não durmo a noite porque eu fico pensando em toda a parte teórica e a gente fica, meu Deus do céu, como é que vai ser as cenas dos próximos capítulos? Eles vão ter flexibilidade, não vão ter? Como é que vai ser isso? Eles vão aplicar o pé da letra isso aqui? Gente, vai ser muito complicado. Olha esse pessoal dizendo aqui, tirando onda. Esse prazo não é de Deus, não. <laughs> ah, gente, vocês são é uma onda aí, ó. Olha aí, o pessoal parabenizando todos os profissionais de contabilidade. Show, Gislene. Excelente. Tem que parabenizar mesmo. A gente merece. Gente, a gente merece uma semana de feriado. É porque não dá, porque a gente tem que trabalhar muito, tá, meus amores? Já imaginou se eu tivesse uma semana, os meninos sentar no escritório, acho que eu enlouquecia. Entendeu? Mas a gente merecia uma semana de feriado para a gente fazer uma farra com o Guaraná, aquela loucura toda. Ficar falando mal da Cefipe, É isso que a gente quer, entendeu? Olha aí, com relação a Cátia, sendo que a informação quando chega já faz tempo, na maioria dos médicos só dá após a alta médica. Pois é, Patrícia, não vai poder ser assim. Concorda comigo? Caramba, se é acidente de trabalho, você tem que me falar. Você pode não me falar a data do retorno. Porque às vezes ele não tem a data do retorno, sabe, Patrícia? Ele só tem a data do afastamento, do início, mas ele não tem a data do fim. Beleza, você pode não ter a data do fim. Porque o E-Social deixa eu enviar o afastamento sem é a data do fim. Mas você vai ter que me dizer alguma coisa se é acidente de trabalho, porque eu vou ter que enviar essa CAT. Porque senão é a multa é da empresa. E é por isso que é bom ter um, saúde, um profissional de saúde e segurança para já analisar se é relacionado a trabalho ou não, né? Assim, é o que eu acho, né? Minha opinião, é claro. Olha aí o pessoal dizendo que fez parceria com um profissional da SST isso é show. Excelente. Olha aí o Kleber falando que ele chamou os clientes para falar que não tinha conhecimento. Fez muito bem, Kleber, fez muito bem. Esclarecer tudo com carinho, com amor, distribui bolinho para os clientes. Você chama os clientes, bota lá as NRs na mesa, bota tudo que ser enviado. Aí nessa hora você distribui bolo, salgadinho, faz uma farra, Não deixa, deixa eles comendo para não ter que falar muito, explica tudo da SST. E quando vê ele já tá com um profissional de saúde e segurança. <laughs> a prof rindo, mas é a realidade, prof. A batalha é essa, entendeu, prof. <laughs> Olha aí, ó. olha aí, os clientes estão terceirizando por conta própria. Excelente, Daniela, isso é show, show de bola. Olha aí, sobre a cat seria interessante existir um comunicado com dados básicos até o dono pudesse fazer logo após dados mais detalhados. Pois é, Kleber, não existe mais cat parcial. Na verdade, Kleber, nunca existiu cat parcial, né? Era uma coisa que era um jeitinho que era dado. Hoje em dia você tem que ter todas as informações para conseguir gerar uma cat, tá certo? E eu concordo plenamente, é bem complicado. Então, meus amores, isso é tudo mudança cultural, tá? E a Cat na verdade, já está sendo enviada para a Social. A Cate já está sendo enviada e já está sendo altamente fiscalizada. Então, meus amores, isso aqui é só para mostrar para vocês que sim, a gente precisa ter acompanhamento do um profissional de saúde e segurança, não somente uma vez ao ano, mas sim mensal. Se até na minha empresa, meus amores, eu vou contratar uma pessoa, para que, que eu realmente vou enviar os eventos de outros? A minha empresa mesmo eu tô contratando uma pessoa. Para enviar meus laudos, para enviar meus eventos e tratar no caso de fiscalização. Como também uma novidade que me empolga bastante, porque eu adoro essas coisas, é que a partir de 1 de janeiro de 2023 começa o PPP eletrônico. Isso sim vai ser uma farra. Porque, minha gente, vamos, vamos ser sinceros, porque a gente está na semana do contador. Isso aqui é um ambiente seguro. Só eu e a Prof vai ver. Bota aí para mim quem entrega o PPP manual na hora do desligamento que é o perfil profissional gráfico previdenciário. A Prof já fechou, tapou os olhos para nem ver. Vamos ser sinceros aqui, a gente está no ambiente neutro aqui, só tem contador, entendeu? É o ambiente neutro da gente. Bota aí no chat para mim quem entrega o perfil profissional gráfico previdenciário manual na hora que desliga o funcionário. Porque se a empresa, meus anjos, tiver agente nocivo, químico, físico, biológico, você sabe que na hora de desligar ele, você tem que entregar o PPP manual, dizendo: olha, funcionário, você foi exposto, você foi exposto a esses agentes nocivos. Então, eu tenho que chegar para ele dizer, olha, funcionário tal, você foi exposto a esses agentes nocivos, você tem ou não tem direito à aposentadoria especial. Para que ele, com base nisso, no futuro, se ele quiser, ele possa entrar com a aposentadoria especial. Ele precisa daquelas informações. Qual o problema? Muita empresa não faz. Vamos ser sinceros. Muita empresa não faz laudos e programas, vai começar a fazer agora. Por isso que você já tem que ficar no pé dele, meus amores, porque a gente pisca o olho, terminou o ano, e quando a gente vê, começa os eventos de saúde e segurança. Tem muita empresa que nem começou a fazer laudo, nem programa, vocês têm que chegar neles e avisar, porque nós somos exportadores de notícias. A gente que passa as notícias, apesar que muitas vezes a gente é que não vai fazer. E a notícia boa do PPP eletrônico é que a partir de 1 de janeiro de 2023, a partir de 1 de janeiro de 2023, não precisa mais entregar o PPP manual. Porque tudo eu vou preencher na social. E ele já vai automaticamente preenchendo as informações do meu INSS. E o funcionário vai conseguir acessar o perfil profissional gráfico previdenciário dele eletronicamente no meu INSS. Então, a partir de 1 de janeiro de 2023, eu preencho os agentes nocivos que aquela pessoa está exposta no E-Social. E o E-Social alimenta automaticamente o meu INSS. Gerando aí o PPP eletrônico para o funcionário. Gente, isso é genial. Isso dá vontade de viver. É para isso que a gente luta, entendeu? A gente quer ver esse dia. Esse dia é o dia que a Serfif vai acabar. Então, meus amores, é bem interessante isso. Vai ser notícia boa, porque infelizmente muita gente, ó, não dá. Ó, a Bárbara dizendo, eu conto, tu conta. <laughs> Eita, Siene, saudade de você também, profissional maravilhosa. Saudade, muita, gente. Meu Deus, Salciane é maravilhosa. Obrigada pelo carinho. É uma honra. Olha aí, ó. Então, só as empresas que têm agente nociva é obrigada a integrar PPP? Nádia, sim, só as empresas que têm agente nocivo. Só que às vezes a gente entrega o PPP, quando a gente tem uma boa gestão de saúde e segurança, a gente entrega o PPP para deixar claro que não tem a agente nocivo nenhum. Vou dar um exemplo para você. O profissional trabalha comigo, certo? Aí a minha empresa não tem agente nocivo. Às vezes eu dou o PPP a ele para deixar claro isso. Olha, fica só para deixar claro: tu não estava exposto a nenhum agente nocivo aqui, não, tá? Nem você tem direito à aposentadoria especial. Então, sim, obrigado mesmo. É só para as empresas que têm agente nocivo. Mas você pode entregar para fins de informações para todos os seus desligados. Isso é uma boa política de SST, tá bom? Assim, minha opinião, tá? Olha aí, ó. Excelente. Ó, na época que você nos orientou no curso do DP, repassei para os empregadores a responsabilidade e custo de não ter um profissional de SST na empresa dele. Show, Leia, tu arrasa! <laughs> Show de bola. Essa aqui, ó, toda empresa precisa enviar o PPP mesmo sem ter agente nocivo. Taizinha, acho que eu respondi sua dúvida agora. Mas diz aí abaixo, tá? Olha aí, gente, o Belinda já dizendo aqui que a prof que vai ficar disponível no canal, tá? A live, né? E os materiais. Mas fica até o fim, gente, porque aí a gente tem a interação aqui, entendeu? Que é esse que é animado. Lembra, só uma horinha de dedicação, só uma horinha, pra gente passar o resto do dia vidrado no trabalho. Entendeu? Então vai ser uma live bem curta, bem só fofinha com algumas informações. Então fiquem aí. Meus amores, outra coisa que vai acontecer no ano 2023 que muita gente não está comentando, mas eu quero salientar aqui com vocês, tá bom? Que é o seguinte: tem um novo manual da social. Inclusive, se você quiser, se você entrar agora no portal da social, você vai ver o um novo manual, que está recheado de novidades. Dentre essas novidades, tem em relação à reclamação trabalhista e a questão do imposto de renda. Então, meus amores, em 2023, provavelmente em março, vai entrar as novas informações no E Social de reclamação trabalhista e relacionados ao imposto de renda. Porque nesse nosso manual atual, nesse nosso manual atual, não tem as informações de imposto de renda. Então, eles vão incluir as informações de imposto de renda para que no futuro a gente possa substituir a DIF, que cai entre nós, eu não vejo a hora de substituir. Minha gente, pelo amor de Deus, a DIF tem que ir embora. Tem que ir embora, está na hora de se despedir, ninguém aguenta mais, entendeu? Então, a DIF só de 2025... Vamos lá, a DIF, só de 2025, referente ao ano calendário 2024, é que vai ser substituída pelo eSocial e a Fide E eu não vejo a hora. Mas a partir do ano que vem, eles vão incluir não somente a parte de reclamação trabalhista no social, que hoje não está inclusa, como também a parte de imposto de renda, para que no futuro a gente possa substituir a DIF, possa ter o eSocial com as informações de imposto de renda, a DCTF Web também com imposto de renda, entendeu? Então, a gente vai ver algumas mudanças com esse novo layout no ano que vem. Então, muita gente diz, poxa, mano, quando eu terminei de ler o um manual da social, já atualizaram já estão gerando outro manual? É por isso que a gente ama, entendeu, gente? Porque quando a gente começa a aprender o um negócio, eles trocam tudo e a gente começa tudo de novo. E isso não é somente na área do DP, não, tá? Na área de societária é a mesma coisa. Na área de tributária é a mesma coisa também. Eles adoram fazer isso com a gente. Porque, gente, ser contador não é para qualquer um, não. Tem que ter perfil, entendeu? E tem que ter sangue no peito para aguentar. E principalmente tem que ter uma saúde cardiológica muito boa. Entendeu? Tá sempre no cardiologista chegando, checando tudo. Porque agora que você terminou de aprender o manual da social, vai começar algumas mudanças interessantes. Olha aí, o pessoal dizendo: prof, querem ouvir você falar de todo jeito, prof. Não tem jeito. Querem ouvir você falar de todo jeito. Eu tô dizendo: dividir tela com você é muito complicado, prof. Todo mundo quer escutar você. <laughs> Aqui o palco é somente <laughs> seu, minha princesa. Aqui é só você que brilha. Aqui eu sou só coadjuvante aqui organizando. Aí a pessoa quer escutar você ter jeito, não, Melina. Mandaram você, foi complicado para mim, viu? Diga logo, viu? Eu disse, Mafara, nem eu me preparei nem nada. Olha aí, ó. Mas é porque, gente, é, é, eu falo tanto, entendeu? Eu falo demais, entendeu? Às vezes a pessoa tem que dizer, mas dá uma maneirada, ou pelo menos diminui o ritmo, entendeu? Mas como eu botei tanta novidade aqui para vocês, eu sei que eu só tenho uma hora, porque eu não posso chatear vocês por mais tempo, estou é, tentando falar um pouco acelerada. É por isso, meus amores. Olha aí, ó. Empresas sem funcionário terá que enviar também? Eline? Não, meu amor. Empresas que não têm funcionário não precisam enviar os eventos de saúde e segurança. Mas vamos lá. Eline, se você tiver uma empresa que tiver pelo menos um estagiário, você tem que fazer os laudos de saúde e segurança. Vamos imaginar uma empresa que tem um estagiário. Se é obrigada a fazer os laudos de saúde e segurança, mas não é obrigada a enviar os eventos dentro da social, entendeu, Eline? Então, empresas sem funcionários não enviam nada dentro da social. Mas vamos imaginar que essa empresa tem pelo menos um estagiário. Se ela tiver um estagiário, ela tem que ter os laudos de saúde e segurança, mas não precisa enviar os eventos, tá bom? Porque o próprio manual deixa como facultativo, tá certo? Aí o Alex comentando, a empresa fez a de. Ah, beleza, a declaração, beleza, show. Nesse caso, ela não precisa mais entregar o PPP nem enviar as informações de 2023? Então, o que acontece, Alex? A partir de 2023, você não vai precisar mais entregar o PPP. O PPP entendeu? Só que vai ter, vai ter que enviar as informações dentro do e-social. O e-social você não vai poder deixar de fazer. Ah, você tá querendo dizer a declaração de inexistência de risco. Entendi agora, Alex. Vamos lá. A autodeclaração de inexistência de risco, Alex ele não dispensa você de enviar os eventos de saúde e segurança. Ele te dispensa, dependendo do que você colocou lá, do PGR e do PCMSO. Então, Alex, o fato da tua, da tua empresa ter feito a autodeclaração, que isso, inclusive, é papo para outra live, coloque aqui abaixo. se vocês querem uma live para eu indicar para o CRC, se for possível, bota aqui embaixo se vocês querem uma live de esclarecimento de autodeclaração, que não dá para falar agora, porque, gente, eu só tenho uma hora então assim, bota aqui embaixo pra mim Manu, quero a live de autodeclaração porque aí eu peço pro CRC isso mas só para esclarecer para Alex Alex, você tem enviado uma declaração de autodeclaração de inexistência de risco te dispensa depender do que você colocou lá, do PCMSO e do PRR, PGR mas não te dispensa de enviar as informações na social você ainda assim precisa enviar e é claro, quando você começar a enviar as informações na social vai alimentar diretamente o PPP eletrônico e não precisa do PPP físico Tendência, Alex, o que você está querendo dizer? Olha aí, ó. Passamos para um profissional, mas sempre tem um cliente que quer empurrar para o DP. Simples, Gislene. Isso é com todas, todo mundo, tá? Só para deixar claro. Comigo também. Chegou que a gente a tá reduzir nossos honorários para pagar o técnico de SST. Ai, Gislene, eu não imagino nem o que você passou, viu? Sinto muito por isso. Mas aí você deve ter segurado firme isso, né, meu amor? Excelente. Deixe não, porque isso não tem nada a ver com a nossa área. Show. Olha aí o pessoal falando, vale-me sim essa DIF, <laughs> Vocês são a onda. Olha aí, ó, deixa eu ver aqui. Gente, eu vou continuando a palestra, porque, só para deixar claro, eu tenho muitos tópicos, tá bom? Eu peço desculpa se faltou alguma pergunta, alguma coisa. Eu estou lendo aqui rapidamente, mas vou continuar só para não me perder, tá bom? E o pessoal querendo aí a live da autodeclaração, show. Vou indicar, meus amores, só para explicar para vocês. Então, vamos lá. Algumas mudanças que vai ter no novo manual da social, que provavelmente vai começar a partir de 19 de março de 2023. Então, gente, em março, no início do ano de 2023, tem chance, sim, de a gente começar já com a nova versão do E-Social. E lá vai ter informações dos rendimentos recebidos acumuladamente, que é a questão do IR, no evento de remuneração do trabalhador, como também nós vamos ter dois novos eventos, que é o S2500 e S2501, que é relacionado às informações dos processos trabalhistas e as contribuições decorrentes desses processos. tá certo, gente? Então, sim, isso aqui é só para falar para vocês, resumidamente, porque não dá para ser detalhado, que vai entrar informações de R, reclamação trabalhista, não é social, a partir de 19 de março de 2023. Então já comecem a se atualizar, por favor. Esse manual já está no portal e haja coração, tá? Só para você deixar claro, haja coração. <laughs> e Manu, Manu, quando é que vai acontecer essa substituição da RAIS para o Grupo 3? Gente, provavelmente vai acontecer ano que vem, tá? Tem grandes chances do Grupo 3 aí, que são as empresas do Simples, empresas é, MEI, empresas que são KEPF, CNO, entidades sem fins lucrativo, a partir de 2023 ser é substituída a RAIS. Mas é claro que a gente vai esperar a notícia oficial disso, tá bom? Então vamos esperar as cenas dos próximos capítulos. Em relação às multas do E-Social, vocês sabem muito bem que esse ano já começou algumas multas por admissões e demissões fora do prazo. E a gente sabe também que cada vez mais está amarrando o círculo. Até a DCTF está gerando multa. Então, meus amores, está na hora de chegar para o cliente, passar aquela tabelinha de multa, fixar com eles os prazos. A gente tem até o final do ano aí para mudar cada vez mais a cultura do nosso cliente educar. Porque esse papel de educação, gente, ficou com os contadores. É por isso que nosso papel é tão significante na sociedade. A gente pega os bebês que vêm da faculdade, cheio de ideias, tops, mas que não entende nada na área tributária, nada da área de burocracia, não entende nada, tá despreparado para lidar com o governo, e a gente educa eles. E não há papel mais fundamental do que o nosso na sociedade, porque empresa são um conjunto de famílias e a gente ajuda a manter esse conjunto de famílias. Entendeu? Olha a importância da nossa profissão, gente. A gente tem que andar com escrito na nossa festa, logo que a gente é contador, entendeu? Uma bandana logo. Entendeu, meus amores? A importância disso é impressionante. Manu, tem como você falar mais ainda do e social? Gente, tem tanta novidade do E-Social. Eu foquei aquelas que é para 2023. Porque não dava para falar de tudo. Eu peço desculpa a vocês para que a gente pudesse falar ainda da FDRINF, da DCTF, Web, brincar um pouquinho com o pé de Comp, tirar algumas dúvidas. Entenderam? Ainda com pouco tempo. Então vamos lá, FDRINF. Aí o pessoal vira para mim e diz: Manu, nada a ver, viu isso aí? Essa declaração não é do fiscal, mas tem relacionada à novidade previdenciária, meus amores. Então, mesmo que o pessoal diga que essa declaração é do fiscal, eu acho interessante comentar aqui para vocês, porque essa declaração começou agora, nesse mês agora de agosto, para o grupo 4, que é o órgão público, então está sendo aí 100% implantada, e vai ter alterações nela para o ano que vem. Gente, no ano que vem, a gente vai ter, a partir da competência de março, novas informações dentro da FDRINF. E sim, impacta a vida do DP. O que, é que eu quero lembrar para vocês? Vamos lá, com calma. O DP no envio é social, não é isso? O fiscal ele envia FD a FDRINF. A FDRINF hoje ela é um bebê, porque ela só toma conta de retenção de INSS sobre serviço prestado e serviço tomado. Então, a FDRINF hoje ela é um bebê que ela só toma conta de serviço de retenção de INSS sobre serviço prestado e tomado. Show. Qual o problema disso aí, Manu? O problema é que a é para ser muito mais que isso, é para entrar todas as retenções, todas. Então, gente, a partir da competência de março do ano que vem, vai entrar eventos que eu descrevi aqui no slide, apesar de não poder comentar muito por causa do tempo, são eventos relacionados à retenção, retenção de PIS, de COFINS, de CSLL, de RPJ, porque sim, gente, vai entrar as outras detenções na FDRINF, esse projeto ainda vai crescer ainda mais. Aí você diz, tá aí, o que isso tem a ver comigo? Tem a ver o seguinte: hoje em dia, em muitos escritórios, não são todos, quem fecha a DCTF Web é o DP. Então, o DP fecha a social, o fiscal fecha a FDRINF. Geralmente, não estou dizendo que é sempre, o DP vai lá e fecha a DCTF Web com base nos dois. Não é isso. Então, agora, a partir da competência de março de 2023, apesar da a gente não saber muito bem como é que vai funcionar, a gente acredita que a DCTF Web vai começar a aderir outros tributos. É uma possibilidade. A gente está vendo assim nos né, dos próximos capítulos. Porque agora a FDRINF vai entrar as outras retenções. Então, gente, vocês têm que estar preparados para uma modificação na DCTF Web, Porque está entrando, a partir da competência de março do ano que vem, outros eventos aqui que eu descrevi aqui para vocês de retenção de impostos dentro da FD Reinfe. E isso sim vai interferir na parte da DCTF Web que a gente continua fechando. Vai ter que ser até analisado se a DCTF Web vai continuar com DP ou se vai passar para outro departamento, tá certo, gente? Quando a gente só vê mais notícias ainda. E uma coisa interessante de vocês saberem é que até aquela parte chata da DIF, que é de cartão de crédito vai para a FD Reinf, tá? Só para deixar claro aqui para vocês. Então, assim, é, eles estão se preparando para se livrar da DIF, gente. Tá bem claro isso, tá? Isso é ótimo, porque a DIF tem que ir embora mesmo, não ficar somente com as declarações novas. Porque o que não dá, gente, é para a gente ficar com as declarações antigas e novas. A gente não aguenta mais. É muita coisa. Tá certo? Beleza? Tudo bem? O pessoal dizendo: merecemos sim um feriadinho. <laughs> Sim, Eduardo, envolve os condomínios também, Eduardo, porque condomínio é uma entidade sem fins lucrativo. Então, essa substituição da Raiz aí tem grande chance também, claro, envolver o grupo 3 e envolver os condomínios. Agora, Eduardo, o que, é que eu deixei claro nessa palestra? Tem que ter informações formais. A gente tem que ver isso formalizado como notícia dentro do portal oficial. É uma chance disso acontecer ano que vem. Agora, a gente tem que esperar as cenas dos próximos capítulos. Entendeu, Eduardo? Então a gente tem que ver as notícias até o final do ano: como é que vai acontecer essa substituição, se vai acontecer na data tá combinada. Entendeu, Eduardinho? Ficou claro? Isso aí é uma possibilidade. Olha aí, ó. Resolvendo os comentários de vocês aqui. Todo mundo querendo essa, essa live urgentemente só para deixar de fazer, entendeu? Olha aí, show de bola. Aí vamos lá. Aí o pessoal comentando, Manu, vai comentar também sobre a DCTF Web perde compro web? Sim, só algumas novidades bem básicas para o ano 2023, meus amores. Que eu sei que vocês têm que estar preparados, tá bom? Então vamos lá, vamos contar de uma novidade básica aí que está causando muita polêmica, que eu quero chamar a atenção de vocês, tá certo? Preste atenção. A DCTF Web sem movimento. Manu, quando é que a DCTF Web ela fica sem movimento? Quando não tem nem movimentação da social. Que é informação trabalhista, e nem tem informação da FDRINF, que é a parte de retenção. Não tem movimentação em nenhuma dessas duas declarações. Aí a DCTF -Web, ela fica sem movimento. Aí a pergunta que está mais em voga, beleza, mano, tudo bem, mas quais são as situações que a gente manda a DCTF Web sem movimento? A gente manda a DCTF Web sem movimento no início da obrigatoriedade da DCTF Web? Por exemplo, para muitas empresas começou a DCTF Web em outubro do ano passado. Aí, quando iniciou a obrigatoriedade, tinha empresa que não tinha movimentação. Aí, mandou a DCTF Web ser movimento. Então, uma das primeiras situações que a gente manda a DCTF Web ser movimento é no início da obrigatoriedade. A segunda é na competência de janeiro de cada ano. A terceira é quando você vem movimentando e você para. E a quarta é na abertura da empresa. Então, são quatro situações que você envia a DCTF Web sem movimento. Aí, você diz, beleza, Manu, e qual é a novidade disso? A novidade, meus amores, é que saiu uma instrução normativa nova esse ano, 2094-2022, dizendo que se você vinha movimentando e você parar de movimentar, vamos imaginar esse ano. Eu vinha movimentando o e social até a competência de outubro. Em novembro, eu não tenho movimentação nem de social, nem de FDR-Inf. Então, eu vou ter que mandar para o governo a dctf ser movimento. Então, eu vinha movimentando até a competência de outubro, o social. Mas quando chegou na competência de novembro, eu não tinha movimentação nenhuma. Aí eu vou ter que mandar a DCTF sem movimento. Aí qual é a novidade disso? Quando eu mandar a DCTF Web seu movimento na competência de novembro, SN diz que eu não preciso mais ficar enviando a DCTF web sem movimento na competência de janeiro de cada ano. Então eu mando em novembro e eu não preciso mais ficar mandando na competência de janeiro de cada ano. Manu, qual é o zelo que eu tenho que ter em relação a isso? Um zelo muito alto. Prestem bem atenção. O manual da social ele ainda não se modificou, meus anjos. SN modificou a DCTF Web, dispensando da gente mandar a DCTF Web sem movimento na competência de janeiro de cada ano, se a gente mandar quando ela parar de movimentar. Então, eu mando em novembro e depois não preciso ficar repetindo mais. Mas o social ele não modificou ainda o manual. E a gente não sabe quando ele vai modificar. O Esocial ainda tá dizendo lá que a gente tem que mandar o E-Social sem movimento na competência de Janeiro de cada ano. Então a gente ainda não tá desobrigado de mandar o E-Social sem movimento na competência de Janeiro de cada ano. Então ano que vem, se o manual não modificar, eu vou ter que mandar o Esocial sem movimento na competência de Janeiro e consequentemente eu vou ser obrigado a mandar esse até sem movimento. Entenderam meus amores? Eu sei que parece muita doideira para essa hora da manhã, ainda mais porque é segunda-feira. Entendeu? Que me acaba com qualquer um. A gente já começa a semana de cabelado, mas entender o problema. Então, enquanto eles não tirarem essa obrigatoriedade do é social, a gente ainda vai manter o é social sem movimento na Competência de Janeiro, enviada da CTF Web sem movimento. Aí você diz: Mandou, tem chance de modificar o manual do e social". Claro que tem chance. Tem muitas chances. Só que o problema é que não modificar até agora. Enquanto não for oficial, tá lá nas minhas obrigações mandar o é social sem movimento e da CTF Web sem movimento. Até eles modificaram. Entenderam, meus amores? Olha o zelo nisso aí para não pagar multa, tá bom? Por favor, tá? Coloca aqui para mim, tá? <laughs> o pessoal dizendo que tem gente empurrando FDH para o DP, a Jana dizendo aqui. <laughs> e eu botei esse textinho aqui para vocês, tá? Porque tem possibilidade, talvez, eu não sei ainda, do CRC disponibilizar o um material para vocês. Eu não sei como é que vai ser isso, tá, meus amores? Então, se tiver, aí eu descrevi tudo isso que eu falei agora nesse textinho aqui, tá? Então, é por isso que eu boto o texto nos meus slides, não porque eu vou ler, mas sim porque eu acho importante para vocês terem esse textinho como base para revisar, que eu acredito talvez que o CRC disponibilize, tá bom? E fiquem tranquilos que eu vou falar da FGTS Digital, sim, tá, Sarginho? Deixa comigo. Tá certo? Vou falar da FGTS Digital, todo mundo perguntando sobre isso. E a gente, vocês gostam de é uma bagunça, né? Essa hora da manhã a gente falando da FGTS Digital vai ser bagunça, não tem jeito. Aí vamos lá. Novidades. Outras novidades da DCTF Web para a gente conseguir ir para a FGTS Digital, meus anjos, é o seguinte: a IN número 2094 de 2022 trouxe outras novidades também, deixando claro que a DCTF Web ela vai substituir, não integralmente, mas vai substituir parcialmente a DCTF do fiscal, porque vai ter informações relacionadas a IRPJ, CSLL, PIS e COFINS. Então, a partir da competência de maio de 2023, gente, isso aqui tudinho é para 2023. Minha Nossa Senhora, a gente vai estar descabelado, doido, andando louco no meio da rua. A partir da competência de maio de 2023, a gente vai ter na DCTF Web uma substituição parcial da DCTF do fiscal. Porque vai ter os valores de RPJ, IR, CCLL, PIS e COFINS. Entenderam, meus amores? Então, como vai entrar na FDRENF as outras retenções? A partir de maio de 2023, essas retenções vão interferir na DCTF Web. E ele vai substituir parcialmente a DCTF do fiscal. Por isso que você vai ter que pensar, com as próximas notícias, com muito carinho, se a DCTF Web vai continuar no DP ou se vai passar para outro departamento. Porque vai entrar as outras retenções. E também, meus amores, a partir da competência de janeiro de 2023, a parte de reclamação trabalhista vai entrar também lá na DCTF Web. Isso a gente também vai ver como é que vai funcionar. Tá certo, meus anjos? É muita coisa de falar a verdade. Nesse que dá vontade de viver. E só para deixar claro, meus amores, uma perguntinha da Perdic o Web antes de eu ir aqui para a Digital, é porque essa pergunta é campeã no meu Instagram, tá certo, gente? Manu, eu mandei uma restituição. Quando é que eu vou receber esse dinheiro de volta? Meus amores, vocês mandando restituição, reembolso? Depende, depende. A gente não tem uma data exata para você receber o dinheiro de volta. Quando vocês mandam esses pedidos para a web entenda uma coisa, vai depender de vários fatores a época que você vai receber esse dinheiro de volta. Vai depender da atividade econômica, vai depender das informações que você colocou, se estão corretinhas ou se não estão, se tem algum erro. Vai depender também se seu cliente deve dinheiro ao governo, porque se seu cliente deve dinheiro ao governo, o governo provavelmente vai pedir uma compensação de ofício ou colocar o caso do seu cliente para o final da fila. Uhum. Entendeu? Então depende de vários fatores, não tem como definir. O que eu posso dizer para vocês é que depois de um ano a gente pode entrar com mandato de segurança pedindo uma resposta, mas isso é apenas com um advogado. Então, gente, a gente tem que ter muita paciência nessa questão de resposta da Perdicompo Web, tá bom? Até porque muita gente está mandando. Tá certo, meus amores? Eu sei que é muita informação para esse horário, peço desculpa, é tudo para uma horinha, tá certo, gente? E agora a gente vai falar na FGTS Digital. Tá bom? Que vocês têm solicitado aí no chat que eu tava vendo agora. Ô, <laughs> Vani, oh, eu sinto muito, viu? O E-Social, ele trouxe vários benefícios, mas trouxe um estresse muito alto, viu? Porque é muita fiscalização. Eu entendo você perfeitamente. Gente, nem tudo no DP na contabilidade é flores, não. Eu sei que é tudo muito lindo, mas a gente sabe que isso aqui gera um estresse muito alto. Porque isso aqui é tudo multa, obrigatoriedade. É pra aí, gente. Coisa começando em março de 2023, coisa começando em janeiro. Tá tudo aqui, na nossa porta. E a gente tem que aprender tudo isso até essa época. É desesperador, mas aquela história Robert Vani, todo mundo aqui é vivendo o um dia de cada vez, sabe? Hoje aprende um pouquinho, amanhã mais um pouquinho. Vai vivendo o um dia de cada vez, com calma, vai passando para o Porque quando a nossa meta é muito grande, a gente tem que dividir para que a gente consiga lidar, tá certo? E sem desanimar e saber que vai ter dias piores do que outros, tem dias bons, tem dias ruins, gente. É normal. Todos nós temos isso. É porque, às vezes, na rede social, a gente, tudo é tão perfeito, tudo é tão lindo. que você acha? Essa mulher nunca teve um dia depressiva na vida. Mentira, todo mundo já teve um dia que você não queria não levantar da cama, nem para fazer contabilidade. E olha que isso é uma coisa muito difícil. Então, meus amores, tem que ter paciência, tá bom? A gente vai conseguir chegar lá. Fiquem nervosos, não. Isso aqui é uma coisa que você vai conseguir lidar tranquilamente. O FGTS Digital, principalmente, porque, meus amores, está na hora da Cefip ir embora, né? tá na hora da Cefip embora tá na hora de dar tchau gente no dia que a CFIP foi embora eu sou a favor eu não sei vocês a gente fazer uma votação e a gente fazer um feriado e a gente sair no meio da rua tomando refrigerante aquela loucura todo mundo todo mundo de vestido de fantasia nesse dia a gente não trabalha a gente denomina o nosso feriado entendeu sem querer é criar revoluções aqui mas a gente denomina o nosso feriado, sai todo mundo no meio da rua louco todo mundo bebendo refrigerante aquela loucura brigadeiro para todo quanto é lado entende? Porque a gente merece, gente. Ser Fip indo embora, isso é um marco na nossa vida. Gente, a ser Fip indo embora é uma coisa assim, meu Deus, o conectividade vai embora? É uma coisa assim surpreendente, tá bom que ele não vai embora embora. Isso foi a pergunta até do Serginho. Por que, que ele não vai embora embora, mano? Porque infelizmente para períodos para trás, a gente vai ter que utilizar ainda a conectividade Ser Fip. Então, Serginho, ele vai embora porque a partir desse momento eu vou usar o FGTS digital. Mas o para trás, Serginho, eu vou ter que utilizar ainda o conectividade Cefip. Então ele vai embora mais ou menos. Porque ainda tem cliente que vai pedir recálculo para trás. Mas já é uma comemoração no sentido de que daqui para frente é só FGTS Digital, que promessa ser uma coisa muito mais bonita, muito mais lindo, automatizado. Manu, o que, é que tu acha do FGTS Digital? Na teoria está sendo só flores. A gente está num relacionamento maravilhoso, só não sei como vai ser na prática. A parte boa do FGTS Digital, já falando para vocês, não vai ser no conectividade. Isso para mim já é ótimo, porque eu tenho um trauma sério com conectividade. Então, só de não ser no conectividade, eu já estou assim, respirando um pouco melhor. Vai ser no portal do GOV, que diz, não estou dizendo que é a realidade, mas que diz que vai ter uma estabilidade ainda maior. Então, o FGTS Digital vai ser no portal do GOV, vai ser alimentado automaticamente com base na social. Vai ser lindo, gente. A gente ainda não tem um calendário firmado. Você pergunta para mim, Mamãe, começa quando isso? Calma, a gente não tem um calendário. Isso é a pergunta até da Joyce agora. A gente não sabe se vai começar em março, janeiro. Eles disseram que até o final do ano vão publicar um calendário dizendo quando é que o FGTS Digital vai começar. Mas o que eu posso dizer para vocês é: quando eles publicarem esse calendário, você vai deixar de fazer a CFIP mensal. Só vai fazer a CFIP para períodos para trás. Então, se ele disser a partir da competência de março, o grupo 3, o grupo 1 não precisa mais fazer CFIP, pronto. Aí a gente vai lá, a partir daquela competência, só faz FGTS digital com base na social. Manu, você acha isso uma coisa boa? Maravilhosa, desde que as informações que você manda na social estejam corretas. Se você tiver mandando tudo correto na social, seu FGTS digital vai ser lindo. Se você tiver mandando tudo errado, seu FGTS digital vai dar bronca. E é por isso que eu digo: desde agora, meus amores, por favor. Confiram o totalizador do FGTS dentro do portal da social. Tem muita gente que não confere. E quando chegar o FGTS digital, vai estar um monte de erro e FGTS sendo gerado erroneamente. Então, por favor, entrem no portal da social, confiram lá os totalizadores do FGTS desde agora. Conferindo para ver se o FGTS já está batendo. Porque quando chegar o FGTS digital, você já vai estar com tudo filezinho. Entenderam, amores? Então, são esses erros que a gente tem que ter. O FGTS Digital vai ser tudo automatizado, vai ser muito mais prático, vai ser online. Espero eu que não caia, porque ultimamente a gente está meio é traumatizado. O portal da CAC cai, tudo cai, entendeu? Tem dia que a gente fica amarrado na cadeira e não consegue fazer nada. Mas a tendência é que ele seja um portal muito bom. E uma novidade que eu acho que vale a pena comentar, porque infelizmente, meus amores, não tem como a gente comentar tudo numa live de uma hora, tá? Eu peço desculpa a vocês isso. Mas uma coisa que eu acho que vale a pena comentar é que não vai ter mais. Como é que eu posso dizer? Não vai ter mais código de barras no FGTS digital. A gente vai pagar o FGTS digital em Pix. Entender, amores? Então, assim, só para deixar claro para vocês, a gente não vai ter mais código de barras no FGTS digital. A gente vai ter o pagamento em Pix, apenas em Pix. É a única forma de você pagar o FGTS digital. É em Pix, tá certo, gente? E quando, por que você está salientando isso? Porque eu sei que tem alguns clientes que infelizmente ainda vão dar problema e que você vai ter que acostumar ele com a ideia de que a partir do ano que vem ele vai ter que começar a pagar o FGTS em Pix, entendeu? Com QR um codezinho lá todo digital. E diz a, e diz o governo que se você começar a pagar o FGTS digital em PIX, vai ser ótimo, porque aquela história do FGTS não cair na conta do funcionário, isso não vai acontecer. A Caixa vai ter total domínio do FGTS, controlar 100% dos valores que estão entrando, vão controlar os valores que vão ser compensados. Então, a Caixa está deixando claro e o governo que é importante você pagar em PIX o FGTS digital, porque o controle vai ser muito maior. E se for realmente, até que é uma promessa boa, concordam comigo? Então, já vai avisando o seu cliente. Se eu não me engano, meus amores, eu posso estar muito errada, mas se eu não me engano, a gente vai ter no CRC, uma convite até para vocês, um curso do FGTS Digital. Então, se depois vocês puderem dar uma olhadinha lá no CRCP, provavelmente ainda vai ser publicado, a gente vai ter um curso completão do FGTS Digital. Me desculpem porque não dá para falar tudo numa live só. Eu foquei aqui nas maiores novidades, tudo para 2023. Eu acho que vale também a pena comentar também que já saiu uma lei nova agora do teletrabalho, tá? Mais uma vez, essa lei veio da medida provisória 1108, então é a lei número 14.442 14 de 2022. Vou até botar aqui novamente. Lei número 14.442 de 2022 é uma lei relacionada à medida provisória 1108 de 2022 e ela fala do teletrabalho, fala do auxílio alimentação e outros pontos também são pontos bons para a gente trazer em live. Chama atenção para isso, porque, meus amores, o teletrabalho tem crescido muito. Home office, teletrabalho, tem crescido bastante. E o meu medo é que ele está começando a ser regulamentado. Então, a gente tem que começar a acompanhar as notícias. Desde a pandemia, tem gente que nunca mais voltou para trabalhar presencialmente. Então, a gente precisa analisar essas regras de teletrabalho e home office que tem crescido. E são mudanças significativas. Por favor, fiquem ligados nisso também, tá? E, basicamente, também uma notícia boa, só para animar todo mundo, tá? <laughs> Porque eu estou passando meu horário, mas só para animar todo mundo. É, só para deixar claro, a partir do ano 2023 tem chance, tá? Não estou dizendo que vai ser, mas tem chance de alguns projetos de lei passarem relacionados ao limbo previdenciário. O limbo previdenciário hoje é uma coisa que aterroriza o departamento pessoal e, o, e a vida do contador, pelo menos aterroriza a minha. Que é o quê? O limbo previdenciário é quando a empresa. Não consegue fazer com que o funcionário volte a trabalhar porque ele está doente. E então, tem é aquela situação onde o funcionário vai no INSS, o INSS nega, aí o funcionário volta para a empresa. Aí a empresa diz: Poxa, eu não posso te botar para trabalhar porque, de acordo com o teu médico, tu está doente. Então o funcionário fica solto, fica no limbo. Nem o INSS quer é ele e nem a empresa quer é ele porque ele está doente. Entenderam? Então, essa situação de limbo previdenciário, apesar dela não existir em legislação, tem ocorrido muito na prática e tem vários projetos de lei não estou que estão previstos para 2023 que estão querendo solucionar isso uma das soluções que eles estão prevendo é dar seguro desemprego outra solução que eles estão prevendo é ressarcir o INSS diretamente o empresa você tem que ter processo judicial nenhum então tem chance de nesse período de limbo previdenciário a pessoa receber seguro desemprego ou quem sabe a empresa mesmo ser ressarcida pelo INSS diretamente Manu, quando isso vai acontecer? Tu já está aprovado? Não, isso são projetos de lei que vale a pena a gente acompanhar, porque são possíveis novidades que podem vir para 2023. Que cá, entendeu? A gente, eu não estou ansiosa para esse projeto de lei, porque limbo previdenciário tem acontecido, a doidada. É muito complicado. Tá certo, gente? Então, eu espero sinceramente que vocês tenham gostado. Botei aí se vocês gostaram no chat. Peço desculpa que eu não consegui responder todas as dúvidas de vocês, tá? São muitas novidades. E eu falo bastante, eu até dei uma aceleradinha no meio, entendeu? Mas eu acho que deu para a gente falar algumas novidades, não foi, prof? Maravilhoso, meu amor. Maravilhoso. Você, como sempre, arrasa em tudo que faz, muitas novidades, muito detalhe, muita coisa importantíssima. E aí, no caso, venha mais vezes para poder atualizar, não é? <laughs> Os nossos bebês, não. atualizar a classe, você é uma pessoa importantíssima para a classe contábil, para os profissionais, para os estudantes, enfim. Então a gente só tem a te agradecer, a te reverenciar e a te saudar. Tá certo, Manu? Parabéns a todos os que estavam aqui presentes, parabéns a, pelos comentários, pela participação, não é? pela, pelo envolvimento. É muito importante o envolvimento de todos quando a gente está em palestras que são online, né? porque a gente não tem o olhar olho no certo. olho. Perfeito. Então perfeito. a gente fica muito feliz, muito agradecido. Já vou passar a palavra de volta para Manu, mas antes eu queria é, falar apenas que hoje vai ter uma palestra de noite, Manu. Sim. Com tá. o nosso queridíssimo salve-salve professor Eliseu Martins, o mestre dos mestres. O rei. É, eu não nada, hein? Exatamente, né? E aí a gente gostaria de convidar a todos, né, às 19 horas, também pelo YouTube, vai estar também a presidente do conselho, vão estar também presente, Maluma, mediando para o seu Eliseu, imagina! Ai, meu Deus, ah, meu, Deus. meu Deus Então é o seguinte, convido a todos a participarem, <laughs> é à noite, no finalzinho do... acho é, que já terminaram aí as nossas broncas do do expediente do dia. Parabéns. Manu, a palavra final é sua. Fiquem todos com Deus. Uma semana de muita paz, muita saúde e muita harmonia. Obrigada. Gente, que minha gente. A gente tem que acompanhar essa programação do CRC dessa semana, até para prestigiar mesmo toda essa campanha que o CRC está fazendo, PE, para trazer várias pessoas aqui com vários tópicos diferentes, importantíssimos para a contabilidade, gente. Então, eu conto com vocês com essa palestra de à noite, como não somente essa palestra, como com toda a programação na semana. E quem puder vir presencialmente no CRC PE, dia 22, que eu vou também, que vai ser uma farra, vai ter uma palestra à noite presencialmente, que a chance da gente ver o rostinho um do outro, né? Nem que seja de cansado depois do de um dia de trabalho. Tá bom? Então, gente. Vejam a programação, foi tudo criado com muito carinho e amor. Obrigada, prof, por estar aqui hoje, me Mediando. Eu não consigo, é uma honra estar aqui hoje com vocês, principalmente com a prof aqui. Eu vi a mensagem aqui do Marco Granha também, maravilhoso. Obrigada pelo carinho. Obrigada pelo carinho de cada um de vocês, tá certo, gente? Só para deixar claro aqui. E tem pessoas mandando eu voltar com a live. Vou voltar com as lives, sim, gente. Fiquem tranquilos. <laughs> eu dei uma paradinha aqui porque o trabalho apertou, porque o trabalho no escritório ele é muito pesado. Graças a Deus deu uma apertada, muito serviço. Obrigada pelo carinho de todos. Se puder botar a frase final de volta, eu agradeço, viu, meu amigo? É que tem uma frasezinha no slide que eu sempre falo, gente, que é meu aluno, já vi isso mil vezes, fica dizendo, ela fica repetindo essa frase mil vezes, mas eu acho que porque faz sentido para mim, tá, meus amores? Vamos lá. Na carta de Laudicé está escrito: seja quente ou seja frio, não seja morno, pois é preferível o erro ou omissão, o fracasso ao tédio, o escândalo ao vazio porque já vi grandes livros e filmes sobre a tristeza, a tragédia, o fracasso, mas ninguém narra o ócio, a acomodação, não fazer o remanso. Colabore com seu biógrafo, faça, a tente, fale, lute, mas, por favor, não jogue fora se acomodando a extraordinária oportunidade de ter vivido, tendo a consciência de que cada homem foi feito para fazer história. E eu acredito muito nisso, nesse texto. Acho que ele resume tudo e resume até a nossa semana, gente. A gente que é contador, a gente é guerreiro. A gente não desiste facilmente, a gente vem para a live, a gente trabalha o dia todo, a gente enlouquece, a gente estuda, a gente apoia o empresário, a gente passa a noite sem dormir. E é uma honra estar tá dividindo esse tempo aqui com vocês, é uma honra ter feito a abertura da Semana do Contador, porque cá entre nós, essa profissão é fantástica, é apaixonante, eu é não canso de dizer o quanto a gente é importante. Então, muito obrigada pela participação de todos aqui, mesmo que não sejam todos contadores, mas vindo aqui prestigiar os contadores, para mim é maravilhoso o que atui na área de DP. Então, meus amores, sejam muito bem-vindos para a nossa Semana do Contador. Comparecem em todas as palestras, vai ser muito importante. E espero que vocês estejam aí errando, tentando todos os dias, porque só é fracassado quem deixa de tentar. Tá certo, gente? Enquanto a gente tá tentando, mesmo que errando, a gente tá fazendo alguma coisa. Tem gente que passa a vida e não tenta nada e não ajuda ninguém. Então, só da gente vir aqui pra uma live, mesmo que a gente ajude uma pessoa aqui sair melhor, já é muita coisa. É coisa que muita gente passa a vida toda e não consegue fazer. Então, pense nisso no dia a dia. Todo dia a gente tenta, a gente erra, a gente consegue alguma coisa e a gente evolui, tá certo? Sem perfeição, sem nada, porque não existe perfeição, principalmente em nossa área que é tão humana. E quem quiser meu Instagram aqui, gente, que tem gente pedindo, eu botei aqui embaixo, tá bom? Que é a melhor forma de falar comigo é no Instagram mesmo, coloquei aqui embaixo de vocês que só tem novidade da área DP, mas quem tiver interesse, fiquem à vontade, tá bom? Mais uma vez, muito obrigada a todos, muito obrigada, prof, foi uma honra, e vamos embora, né, que eu já atrapassei até meia hora. Beijo grande. Beijo a todos. Vamos lá.